atacando. Detenha a carga. O impacto meteoro está carregando. Todos os sistemas. Atrás de você! Impacto meteoro! Puxo a três! Achatado! Olá! Agrupem-se comigo! Portal de teletransporte aberto. Nosso caminho será rápido. Minha habilidade suprema está carregando. Calma, calma. Como se eu precisasse de ajuda. A batalha continua. Meus servos nunca morrem. Isso vai impedir. Cure-me. Punho ascendente! Minha habilidade suprema está carregando. Agrupem-se na minha posição. Faltam 60 segundos. Essa é a realidade absoluta. Minha habilidade suprema está quase pronta. Preciso de assistência. O Ali não com Widdick. Saiam da minha frente. Acha que está aqui. Jogada da partida.